mesmo dia a gente decidiu, me ligaram à noite, falou que era, falaram da proposta. E eu decidi rápido, foi muito rápido. Bom, eu tinha comentado já, eles me receberam muito bem. Até mais do que eu esperava, entendeu? Para eles terem chegado agora, o primeiro dia. Todos os jogadores, comissão, o diretor, o presidente, todo mundo foi recebido muito bem. Ah, tinha um moleque que jogou aqui, né? E também eu vim com o ano passado jogar o UEFA com o Estela. Já tinha visto já uma vez contra o, aquele time lá. Então já vim já uma vez já, entendeu? Paulinho da seleção, né? É, Paulinho da seleção. Estádio eu lembro do que a gente foi na cidade, dar uma volta no centro, foi num café lá. Então, a gente foi, deu uma volta lá nos lugares, lá no centro mesmo, só aquela caminhada normal, e estádio eu lembro também. Bom, comecei no Brasil, joguei nos times lá, Mirassol, América. Depois eu vim para a Europa com 19 anos, joguei na Áustria, Alemanha, Romênia, Japão. E agora estou aqui, novo desafio. Não vou escolher um, porque eu gostei de todos os países que eu joguei, todos até hoje. A Áustria eu joguei porque lá foi o começo de tudo. Depois fui para a Romênia, foi também onde uma fase que eu machuquei, e a gente chegou, fez uma campanha maravilhosa, depois fui campeão. No Japão também eu cheguei, fui campeão, então é difícil falar. Bom, costumo falar que em todo time que eu joguei eu tive alegria, entendeu? Cada lugar teve um diferente. Na Áustria foi diferente, por causa que pegamos o time, fizemos uma campanha boa. Na Romênia também foi assim. No Japão também cheguei, fiz gol, fomos campeão, subimos o time. Então acho que todos foram bons. Assim, é difícil falar um, porque onde eu passei, graças a Deus, deu tudo certo. Bom, eu não gosto de falar, né? Em todo lugar que eu vou tem essa pergunta, mas eu não gosto de falar, assim. Eu prefiro que os outros falem. Quando eu começo a jogar, os outros falam, que eu não gosto de falar, não. É meu isso aí, entendeu? Eu já conheço, já joguei várias vezes contra eles, é amistoso em pré-temporada. É um time bom, mas a gente vai jogar de igual para igual, entendeu? Acho que vai ter um jogo, o jogo, primeiro jogo é lá. A gente vai procurar ganhar, entendeu? A gente procurar ganhar os 3 pontos, jogando de igual para igual. 100% eu não tô, mas agora eu vou ter que treinar de novo. E creio que daqui uma semana, 10 dias, já tá tranquilo para jogar 100%. Top Sport Lagibos. Top Sport.